Ele passarinho era minha vida! Era tudo que eu tinha! Ai, meu irmão, o negócio é o seguinte, moro? Porra, é R$500 de passarinho, sendo que 20% é de vocês. Mas a gente não tem dinheiro. Foda-se! Você sabia quem eu era? Eu sou vagabundo! Eu sou malandro de cadeia! Eu não mandei matar o pássaro! Eu mandei transar o passarinho! Vocês arruinaram a minha vida! Calma, porra! Calma, porra! Larga isso aí, cara! Larga isso aí! Vou arrumar grana onde, rapaz? Na puta que te pariu, seu babaca! O babaca é você, rapaz! Na puta que te pariu! Tu que meteu a você que fez essa merda, eu falei com você, rapaz! Foi dar um tiro no pássaro? Nove horas! O tempo tá passando! Pagar. Eu vou beber o sangue deles num copo de uísque! Isso mesmo, chefe, num copo de uísque! Uísque é o caralho! Um copo de gelé de mocotó! Isso mesmo, chefe, num copo de gelé de mocotó! E a bala explode a cabeça! Aí, meu irmão, eu vim buscar a grana do meu passarinho. Eu vou começar a cortar, hein? Porra, é essa, Tupi? Que uma porra. Negotiations breaking down. See those.